Fala pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um projeto, dessa vez Chevrolet Montana, carro 2023. O carro vai receber um upgrade bem legal no sistema de som. Começando aqui pela parte frontal, já temos porta-fusível instalado. A fiação passa de forma bem discreta lá por trás. Nesse carro, o ponto de passagem é através daquela borracha. Uma borracha ali que permite que a gente faça passagem da fiação de forma bem simples, bem rápida. Aqui na parte frontal, o carro vai ganhar kit 2 vias, médio na porta, tweeterzinho vem aqui na coluna, o kit vem com crossover separado do tweeter, isso facilita bastante, a gente não precisa fazer passagem de fiação. Esse é o alto-falante original. Alguns detalhes da instalação: chicote plug and play. A parte de amplificação desse carro fica aqui atrás do porta-luvas. Esse é o amplificador, na verdade essa é a central, faz toda a parte de gerenciamento e amplificação também. Esse carro vai ganhar um amplificador com DSP integrado. Esse amplificador ele já vem com chicote plug and play, extremamente rápida a instalação. Detalhes aqui da fiação que vem lá da bateria. Essa é a fiação do amplificador e essa é a fiação original do carro. Esses são os equipamentos. Os coaxiais vão nas portas traseiras, kit 2 vias na parte frontal. O carro vai ganhar um subwoofer também, subwoofer de 10 polegadas. Essa caixa não é uma caixa amplificada. Para alimentar essa caixa, nós vamos utilizar um amplificador da Blan. Esse é o amplificador que vai alimentar a caixa. Esse é o amplificador que vai alimentar os 4 alto-falantes aí, as 4 portas, os coaxiais mais os kit 2 vias. Ele já vem com o processador integrado. Inclusive ele tem alguns outputs, ele tem essas saídas. Essas saídas a gente consegue comandar outro amplificador. No caso, esse amplificador que vai empurrar a caixa. Dessa forma a gente tem todo o sistema processado. Kit 2 vias, os coaxiais, caixa e os amplificadores. Para acomodar os 2 amplificadores, para eles não ficarem jogados aí debaixo do banco, confeccionamos essa base em MDF. Essa base tem um velcro. Dessa forma a gente consegue fixar no carpete sem precisar executar em nenhum furo. Tratamento anti-ruído, chicote do carro inteiro espumadinho, que é um ponto de fixação de bucha, também recebe espuma. Dessa forma a gente evita aí qualquer possibilidade de barulho, de ruído, de vibração aí vindo das portas. Fiação dos 2 amplificadores, lembrando que um amplificador é plug and play. O aterramento foi feito aqui na lateral, tem um ponto bem bacana específico para fazer aterramento aí. Aqui na porta de trás nós já temos os coaxiais instalados. Debaixo do banco, suporte que nós desenvolvemos aí para acomodar os 2 amplificadores. Falta só organizar a fiação. Fiação que vai para o subwoofer é essa, bem protegida, serviço bem bacana, bem bonito. O subwoofer vai ficar acomodado bem nesse ponto. Atrás desse banco tem bastante espaço, mas tem bastante sensor também. Centrais aí. Tem bastante coisa atrás do banco dos passageiros. Fiação que vai alimentar o subwoofer. Subwoofer devidamente fixado. Confeccionamos uma peça em MDF, revestimos. Essa peça ela faz todos os cortes aqui dos acessórios. Ficou bem legal, extremamente bem fixado. Dessa forma a caixa não fica solta. A montaninha tem um espaço legal atrás dos bancos. A gente consegue acomodar facilmente a caixa. Essa caixa ela tem por volta aí de 7 centímetros de altura, mais a chapa de 9. Mesmo assim o banco entra tranquilo aí. A gente observar aqui, tem alguns ganchos e tal. Bem legal e dá aquele reforço bacana nos graves. Fiação no capricho. Carro quase pronto.
amplificadores ficaram bem discretos aqui debaixo do banco. A gente tem um bom espaço. Por mais que a gente estique a nossa perna, nosso pé não alcança os amplificadores. Dessa forma a gente tem os dois amplificadores protegidos. Os amplificadores ficaram em cima dessa base. Essa base acomoda os dois amplificadores. Dessa forma a gente não tem nenhum amplificador solto. Bem legal. O subwoofer coube certinho aqui atrás do banco dos passageiros, atrás do banco de trás. A gente tem a base, a gente tem o subwoofer e a gente tem um espaço legal ainda para o alto-falante poder respirar, para ele poder trabalhar sem correr o risco de ficar espremido atrás do banco. Espaço bem legal, aqui a gente conseguiria acomodar facilmente um subwoofer de cada lado. Detalhes da plataforma, que nós conseguimos fazer várias regulagens. Aqui eu tenho o canal frontal direito, frontal esquerdo, eu tenho crossover, high pass, low pass, eu tenho as portas traseiras, curva de equalização, subwoofer. A gente consegue fazer várias regulagens aí, a gente consegue fazer um ajuste de palco sonoro também, a gente consegue criar aquela imagem sonora bem bacana, todos os ajustes de delay, uma ferramenta bem interessante, muito recurso bacana, e a parte de sonoridade impecável, que a gente consegue deixar um som bem cristalino, um som bem agradável, bem fiel. Projeto da nova Montana finalizado. Aqui na parte frontal, kit 2 vias, nas portas traseiras os coaxiais. Quem ficou responsável por alimentar esses kits mais os coaxiais, amplificador com DSP integrado. Esse amplificador ele tem alguns outputs também, ele tem algumas saídas. Uma dessas saídas a gente colocou para comandar um outro amplificador. Esse amplificador joga potência para um subwoofer de 10 polegadas, caixa selada. O som ficou muito equilibrado, som bem gostoso de escutar. Essa é uma receita que a gente faz com bastante frequência e o resultado é sempre bem bacana. Um som equilibrado, um som bem nítido, tem uma força bacana e muito gostoso de escutar.